E aí pessoal do meu canal, beleza? Quem fala aqui é Pulsão Equipadora. Vamos ver como é que desmonta aqui, ó, a moldura original do Etios 2020. É 2010, né? 2020, ele fica com raiva quando o cara fala que é 2010. Aí ó, pra botar essa moldura aqui, botar um aparelho Undine. Vamos lá. Primeira coisa, você abre, pronto. Aqui ó, já saiu. Aí puxando devagarinho, ó. Bora meu filho. Aí o botão vai ter que desmontar por baixo. Dá uma travada aí rapidinho. Aí, como eu tinha esquecido, mas relembrei, certo? Você vem e tira esse botão aqui, ó, da forma melhor possível. Ou usa uma fenda com fita isolante, flanela, sei lá, pano, alguma coisa para não arranhar. Aqui como já tá fácil, que eu já tirei. Aí ó, tá solto. Aí você vem e tira esse parafuso aqui e o painel tá solto. Se você não fizer isso, não vai adiantar de nada aqui, não vai sair. Olha lá. Agora já tá solto. Pode montar os conectores aqui, ó, e começar a trabalhar. Pronto, a gente tirou a peça original. E agora a gente vai colocar essa moldura aqui, ó. A moldura é para 2 DIN e ele vem com o porta-objeto para ficar um DIN, beleza? Isso aqui tem lado, ó. Deixa eu mostrar aqui. E deixa eu ver qual é o lado. Pronto, isso aqui tem lado, ó. Aqui tá do lado certo. Tem as peças aqui, ó. A peça já tem os encaixes certinho aqui e aqui, ó. Deixa eu encaixar ela aqui direitinho. E aí pessoal, terminando mais um trabalho aqui, ó, Etios 2020. Beleza? É isso aí, curte, comenta, compartilha, tamo junto. Tchau e até a próxima. Isso é Pulsão Equipadora.